Flix Japan aqui na Sapucaí, hoje com o time do Nagoya Grampus. E aqui ao meu lado o Túlio. Boa noite, Túlio. E o Túlio hoje, né, veio aqui comemorar com o time do Grampus a excelente temporada que eles fizeram. Foi uma grande temporada, né, Túlio? É, apesar do segundo lugar, a gente sempre busca o primeiro, mas fizemos uma excelente temporada. Todo mundo ficou feliz pelo resultado. A gente queria estar na Toyota, mas não teve jeito. A gente está feliz mesmo. Falando no Mundial, como você avalia o jogo de hoje do Kashiwa com o Santos? Mostra o potencial que tem o futebol japonês hoje. Eu acho que o Kashiwa fez uma excelente partida. A gente estava acompanhando aqui no Sapucaí e vimos, podemos ver a dificuldade que foi o jogo do Santos. E mostra o tanto que o futebol japonês está evoluindo. E eu fico feliz por contribuir por isso. Legal. E você, que iniciou no Brasil, né? Teve a sua base no Brasil, né? No time do Cruzeiro, né? Isso, estive no time do Cruzeiro na temporada lá. Passei por outros times do interior. E faz 13 anos já que estou aqui no Japão e me considero hoje mais japonês que brasileiro, né? É. Voltando ao Brasil, né? As especulações, a gente não podia deixar de falar, né? Sobre a sua, talvez, ida ou não, né, o Botafogo, no Rio de Janeiro. Como está sendo esse trâmite? Ah, isso não acontece só esse ano, são vários anos que eu tenho a oportunidade, fico feliz por ter o trabalho reconhecido pelos treinadores que passaram aqui no Japão também. Especulações são especulações. Eu tenho 2 anos de contrato aqui ainda com o Nagoya, mas fico feliz de alguém lembrar por mim no Brasil também. E ainda estamos estudando as propostas para ver o que é melhor para ambas as partes. Família pesa muito nessa hora? Ah, já são 13 anos sozinho no Japão, minha família toda brasileira. Meu pai teve uma má passagem ano passado de saúde. Isso acho que voga muito. Eu tenho a responsabilidade de cuidar deles. Eu quero passar um bom tempo ainda com eles. Isso aí é uma coisa meio difícil para uma pessoa que está tão longe como eu. E claro, também o seu nome foi lembrado pelo professor Oswaldo, né? E isso também pode pesar na sua volta. É, como pessoa, uma pessoa que eu respeito muito. Tive a oportunidade de trabalhar com ele em um jogo das estrelas aqui no Japão. A serenidade é invejável, é uma pessoa fora de série, tanto é que deu certo não só no Brasil, mas aqui no Japão também. E eu fico feliz por isso, por ter sido lembrado, por ter essa oportunidade de poder trabalhar com ele. A gente vai estar certinho e vai ver o que é melhor para os dois lados. E a gente podia também deixar de falar, o Túlio foi um destaque da Copa do Mundo, da África do Sul. E como você também avalia, Túlio, o Japão, que foi muito bem, né? Chegando às oitavas de final, perdendo para o Paraguai nos pênaltis. Eu acho que o Japão, hoje, se você analisar certinho, é um time muito mais respeitado do que há tempos atrás. É um futebol bem evoluindo, apesar da juventude futebolística no Japão. Está numa evolução muito rápida. E eu fico feliz pelo Japão já estar evoluindo da maneira que está. São muitos brasileiros que contribuem por essa evolução. Fui muito feliz na Copa. Tive uma oportunidade inesquecível na minha vida. Vamos ver, tem a Copa de 2014 ainda no Brasil, que vai ser um evento, acho que inesquecível para todos os futebolistas, né? A gente está na luta aí e vamos ver o que acontece, né? Como diz o pessoal do futebol. Pois é, Túlio, você agora tá com 30 anos, né? Até a Copa de 2014 ainda tem muito chão pela frente, você tem muita linha para queimar ainda. Vai estar lá? Ah, eu tive depois da Copa da África do Sul, eu tive um momento muito estressante na minha vida, foi esse acidente do meu pai, que não ficou muito bem de saúde, pensei até em parar com o meu trabalho.
Mas eu tô voltando aí. Aos pouquinhos. Sei que o treinador ainda vai me dar uma chance. E a hora que der, a gente está preparado para fazer melhor. Obrigado, Túlio. Em nome de todos os brasileiros aqui no Japão, no Brasil, né? A gente quer te desejar uma boa sorte e tudo de bom na sua carreira. Agradeço a todos, fico feliz por poder estar participando aqui com todos. Uma felicidade imensa. É um lugar que eu sempre frequento, sou muito bem recebido. Só tenho que agradecer a todos os japoneses e os brasileiros que me recebem com muito carinho. Tá, ok, obrigado. Clique Japão, na Sapucaí. Que pena, amor.